Olá pessoal, aqui é o Ririu. Hora de continuar o nosso jogo com o Brasil. Depois da nossa custosa guerra contra Mutapa, que foi muito pior do que seria esperado e desejado. Tá, vou fazer uma coisa aqui então. Vamos consolidar, né? Porque. Enfim. Vem pra cá também. Vamos. Agora temos esses rebeldes para combater. No resto. Não tinha mais? Enfim. Vocês são só. Não, peraí. Deixa eu tirar esses mercenários aqui. E vocês aqui também tem. É quase tudo mercenário, então, peraí. Aqui nós temos 8, então vamos deixar 12 aqui. Isto. Eles também podem sair. Resolvido. E seguimos o barco. La Plata, para de encher o saco. Vai, por favor. Oh, beleza, vida rica. O que nós produzimos aqui? Café. Nossa, onde é que eu mando agora? Vamos fechar esse pedaço aqui. Borborema, então. E é isso. Meu barquinho chega. Oh, tem mais esses aqui ainda. Choque, eu sei se deu um jeito, depois eu vejo isso aí. Vamos livrar dos outros aqui primeiro. Vou tentar. Vamos ao ataque. Ok, deu os outros rebeldes. Vamos aqui, tá. Deixa eu tirar mil aqui. Vai retomando isso aqui e o resto vai cuidar dos outros rebeldes. Como é que tá essa guerra de vocês aqui ainda? Sério, fizeram paz? Ninguém levou nada. Sério isso? Ai ai. Enfim. Certo. Espero que eu ganhe, porque, né? Bom, que não tem como eu fazer, porque. Cruzar rio de qualquer maneira, então. Whatever. Tô ganhando o que importa. Mais empréstimo. Não posso repagar um? Pegar empréstimo para repagar, mas né? Fazer o quê? Ver se eu consegui um de juro menor. Mas. Tá. Ok. Tem mais problema com rebeldes vindo aí? Tem. Moshi Yauri. Moshi Yauri. Realmente deve ser onde eu tô. É. Yauri. Tá tirando uma coisa aqui. Quantos? Não, peraí. Sobra um. 7 com 2, 9 mil.
aqui. São 11 mil que vão sair, mais 9, mais 15, que vai demorar um pouquinho, tá. Não, peraí, coisa diferente. Quer dar um 14? Continua perdendo dinheiro. Tá, por enquanto deixa assim. Vou mandar pra lá até estourar esses rebeldes. Povos das missões também. Agora, cara, eu consegui. Minha economia tá virada numa. Açúcar, aqui. Tô ganhando 9,75. Tenho 12 empréstimos. Eu não consigo achar um carinha que me dê desconto, assim, de repente, né? Me ajudaria bastante. Eu tenho uma ideia para isso também. Eu já tenho. Eu já tenho uma ideia para isso. Olha lá. Tá, eu pagaria 3%. Quanto é que eu tô pagando aqui? Ah, já tô pagando 3 em tudo. Eu teria que parar de... parar com os missionários e parar com as colônias, se eu quisesse sair do buraco. Enfim, né? Ai, paro de... Bom, não adianta parar de colonizar. Vamos meter ficha. Acesso, vamos lá. Whatever. Uma hora eu saio do buraco, espero. Isso é brincadeira, né? Só pode ser brincadeira. Eu mereço. Eu mereço. Que ótimo. Se bem que o Vihayana agora não tá mais tão forte assim. Mas... sério. Eu já tô quebrado. Quero terminar de me quebrar. Ai ai. Maravilha. Levastops pra lá. Tem rebeldes querendo encher o saco aqui. Como é que vocês estão de barco? Vocês têm mais barco que eu. Colômbia não vai me ajudar, isso é óbvio. Ah, quer saber? Eu não vou nem ir pra lá. Tá, não vou nem ir pra lá. Se eles quiserem guerra, eles que vêm atrás de mim. Pelo menos por um bom tempo eu não vou. Eu não sei conseguir pagar porcaria nenhuma aqui. Você vai pagar mais empréstimo? Estou pagando 12. Vamos ou não vamos? Eis a questão. A parte ruim é que você tem um monte de barco. Só você tem tudo isso aí de barco. Deixa eu ver aqui.
79 mil soldados também. Não, máscaras vão tomar isso aqui. Se vocês quiserem vir pra cá, daí a gente conversa. Deixa essa guerra rolar. Deixa essa guerra pra lá. Eu que não vou me estressar com isso agora. É assim por enquanto. Sério, mas isso. Não diz. Vou de Santa ajuda. Eu tô dizendo, tudo ajuda. Mais um por Iron. Ai, ai. Tomaram as províncias lá, provavelmente é o que eles querem. Aí toma o dinheiro aqui, 52 ainda. Ok, Santarém. Agora, continua colonizando ou não? Vamos lá, paciência. Eu tô dizendo, tudo ajuda. Ah, louco, olha. Ok. Cores prontos finalmente. Não recebeu. Moche. Por que que foi pra 9.7 aqui em Moche agora? Ah, porque eu botei o. Eu tô com missionário. Sabe? Cancela esses missionários. Cancelar tudo porque, né? Não dá pra dizer que eu tô ganhando dinheiro, mas. Enfim. Ok. Pra zero ali, né? Estamos com 7.7. Ah, que beleza. Vamos para 90%. Ah, vou gastar dinheiro de novo. Exército, que eu não tenho dinheiro para gastar, mas. Ok. Portugal, vai tu me encher o saco agora também? Nem devia ter baixado sobre azar. Olha só, Bengal mandou um presente. Obrigado. Não adiante muito, mas é alguma coisa. Eu tô aqui esperando os rebeldes que não estão querendo brincar. Ah. Enfim. É. Nem quando eu quero ficar quieto no meu canto eu não consigo. Eu só estou esperando que eles cansem. Porque não tem como mandar tropas pra cá. Os caras estão com 31 navios. É. Ó, eu dou esses dois aqui pra vocês. Tão felizes? Quero o quê? Querem mais? Mais Maldivas? O que vocês querem afinal, loucos? Vocês querem mais dinheiro ainda? Vamos ficar nesse impasse aqui pra sempre, então. Dinheiro não tem pra dar pra vocês.
Já chego, tá, tem que estar esperando esses rebeldes estourar aqui. Enfim. Obrigadão pra quem tá acompanhando. E até a próxima.